Deus vai te visitar lá na cozinha lavando vasilha. Deus fala com a gente na simplicidade. Às vezes, você leu ali o texto bíblico de manhã, pôs para dentro a comida. E você vai lavar a vasilha. E quando chega ali, usando aquela semente que você comeu, o Espírito Santo, ele pega aquele alimento, aquela semente de trigo, e transforma em pão. E quando você pensa que não, você está lavando vasilha, a água está saindo, em vez da torneira, está saindo do seu olho. Com você, e Deus está afirmando as suas promessas, e o Senhor está te consolando. Na vida ordinária, no momento comum, Deus fala no sussurro. Você fala, Deus não fala, Deus fala. Você que não para ouvir. O Deus que colore o pôr do